Boa tarde, pessoal. Como é que estão? Não se preocupem, tá? Porque eu vou deixar gravado a live, tá? Então, se alguém tiver alguma coisa, precise fazer, fiquem tranquilos, tá? Vai ficar gravado lá no meu canal do YouTube. Tem uma pessoa falou aí, né, que eu mandei mensagem no Instagram. Ah, é golpe, tá, pessoal? Tem um perfil fake. Eu já tenho alertado muito sobre esse perfil fake. Ah, eu não mando mensagem para ninguém, não peço ninguém para me seguir, tá bom? E essa live vai ficar gravada, fiquem tranquilos. Ah, quem estiver trabalhando, fica tranquilo. A gente vai bater um papo. Situação, né? Ah, peço que denuncie esse fake, que tá lá aterrorizando as pessoas. E tem gente que tá caindo no golpe, que é o pior, né? Isso, Marcelo, é fake, tá? Eu respondo a todo mundo, mas não mando mensagem, até por segurança, né? Quem fala comigo ainda aqui no Instagram, vai ver que eu não mando mensagem, eu respondo. Sabe, gente, assim, a gente tá nessa aí há 16 meses, né? Quase, né? Tem gente que eu tô vendo falando comigo aí que bate esse papo comigo aí nesses 16 meses, né? E a gente tá junto nessa luta, né? Então, quando eu falo com vocês, no meu Instagram, respondo, a gente troca ideia, ali são dois clientes GAS falando. Né? Dois clientes que foram lesados, primeiro pelo açodamento estatal, né? Que isso é fato. E eu retrato muito no meu livro esse açodamento inicial que aconteceu. Mas a condução, comprovada novamente, está sendo caótica e está levando a uma lentidão, né? 15 meses, realmente não é muito tempo para um processo, mas você sabe em que pé está o processo, né? 15 meses para um processo completo, claro que é muito pouco, mas você sabe em que pé está o processo? Por exemplo, a Meirelles ainda nem se defendeu ainda. Ela não se defendeu simplesmente, ela está sendo intimada por edital. Edital quer dizer o quê? Que o tentou-se a citação, não conseguiu. Depois de várias tentativas, faz a citação por edital. Mas já tem advogado nos autos, já tem habeas corpus. Por que que não se defendeu? Então, assim, uma coisa é a demora pela demora, outra coisa é a demora proposital. São coisas diferentes. Total, eu vou falar sobre as audiências também, dia 28 e 29. Então, são coisas diferentes. Né? Esse turnover, essa troca de advogados o tempo todo, nós não fizemos contratos com advogados. Nós fizemos contratos com Gleidson e Meirelles. Então, quem o advogado que está, que não está, é irrelevante para a nossa luta. Agora, o que é relevante para a nossa luta, o que nos atrapalha, é essa troca desenfreada. Doutor Menager, Doutor Bulhões,
Doutor Cláudio Figueiredo, Doutor Nélio Machado, Ciro Espanhol, Murilo e Davi, Tânia, 15 meses. É muito pouco tempo para um processo judicial total. Mas para a fase que está demorando muito por causa desse turnover. Em duas ocasiões, a doutora Rosália fala veementemente: não a estou defendendo, mas nunca se esqueça que o meu perfil é independente. Eu não tenho aliança, rabo preso, desculpa o termo, com ninguém. Isso, teve a doutora também, doutora Mônica, desculpa. Então, ela já comunicou duas vezes: a troca desenfreada e constante de advogados atrasam o desenrolar e o andamento do processo. Pessoal, assim, aqui somos clientes GAS falando, clientes GAS conversando, né? Clientes que estamos do mesmo lado, que estamos do lado de que estamos sem receber o mensal por um assodamento judicial, estamos sem receber. Porque na época que eu defendi, reverberando uma defesa inicial da doutora Renata Mansur, tá? Que a GAS poderia nos pagar, mas que vieram os advogados que não estão mais na defesa da Operação Criptos, no caso da GAS do Gladys, falar que decisão judicial a gente cumpre. Então, que não poderiam pagar os clientes porque decisão judicial a gente cumpre. E por isso que eu venho defendendo, né, que a Meirelles deveria se entregar, porque a decisão judicial a gente cumpre. Eu estou apenas assinando embaixo da própria defesa que eles fizeram, que decisão judicial a gente cumpre. São as contradições, né, que esse turnover, essa troca desenfreada de advogados faz. E eu estou numa posição como cliente que fala aqui de Cabo Frio, né, que é o ponto de impacto. Ontem eu fui fazer um exame de vista. O rapaz faz o exame: pô, doutor Jefferson, eu tenho visto seus vídeos. Aí você pediu uma pizza pro meu filho ontem, né? Cheguei lá embaixo, o motoboy: pô, doutor Jefferson, pô, cara, o que que você... As pessoas não entendem. As pessoas não entendem. E o que me deixa mais chocado, ontem eu ainda falei que eu ia até parar de falar isso, mas eu não posso. Eu não posso. Porque eu já entreguei as provas na Polícia Federal de cliente se beneficiando dessa tragédia. Recebendo, como foi bem, descrito pelo grupo dos realistas, né? A mesadinha, isso é uma vergonha. É uma vergonha. É uma vergonha com tanto sofrimento. Alguns clientes e nem clientes, né? Tem gente que nem cliente é, recebendo mesadinha, ajuda. É assim. Eu assim, sendo testemunha ocular dessa tragédia que está acontecendo, testemunha aqui, quando eu saio do meu portão aqui, eu já eu sou testemunha. Eu fico assim chocado. E às vezes são as mesmas pessoas que não, nós defendemos, o Jefferson só traz
desespero nas pessoas, como se a verdade liberta, ela não traz desespero. O Jefferson só traz desespero, só tudo é o tem um pessoal aí que tem um fetiche comigo danado, entendeu? Tem um fetiche, acho que uma coisa é um fetiche. Mas eu aqui eu não tenho rabo preso com ninguém. A minha luta é porque não tem voz. E esses que se beneficiam, que defendem, não, nós temos, deixa os advogados trabalhar. Aí, gente, tá aí, ó, houve outra troca. De qual advogados que vocês estão falando? Ficam mostrando que sabem alguma coisa e ninguém sabe de nada. Assim, é impressionante como a gente está ficando cada vez mais longe, juridicamente falando. Essas pessoas, tanto da defesa cega, né? Mas que não é cega. Eles estão rindo da nossa cara, nós clientes. Eles estão rindo da nossa cara. Mandaram tanta coisa dessa advogada nova para mim, mas para mim não quis dizer nada. Ah, ela já foi isso, ela já foi aquilo, ela é ligada. Irmão, não estou aqui para julgar. Eu só não entendo o porquê. Na talvez a maior recuperação judicial do país, quem entrou no processo é uma advogada criminalista. A questão é essa. Se ela é boa, se ela é ruim, se ela. Quem somos nós? Isso não é um problema nosso. Mas colocar uma criminalista para cuidar de quiçá o maior processo judicial de recuperação judicial do país, isso não tem o menor sentido. Você não precisa ser advogado. Que ela deve saber o processo ali, mas esse processo precisa de um especialista. Sei, o doutor Davi é eleitoral. Entende? É o que eu estou dizendo. Eu não estou aqui criticando quem quer que seja, mas essa advogada que entrou agora é criminalista, criminalista, que é aquela criminalista mesmo, né? Pô, é uma ação que não tem um rito criminal. Se fosse entrar na Operação Criptos, é prejuízo, pô, é turnover de advogado de novo. Alguém está pagando, né? Quem tá? É o mesmo que manda o dinheiro da mesada, é o mesmo que dá essas ajudas para pessoas direcionadas. Entende? Cara, assim, para defender uma criminalista no processo de recuperação judicial, gente, assim, é realmente complicado. É complicado. Assim, o pessoal vai ter que fazer um malabarismo. Vai ficar muito na cara. Vai ficar muito na cara. Então, essa troca de advogados que houve neste momento, passando a procuração para uma criminalista, em um processo que já se arrasta. Hoje eu penso que assim, cara, não é para resolver. Não é para resolver. Então essa advogada deve ser uma excelente advogada criminal, mas a gente está falando de um processo de recuperação. Pô, será que o pessoal que está falando que é uma coisa que eu ainda não acredito, tá, gente? Eu não acredito
que estejam conduzindo esse processo para virar uma falência. Dolosamente falando, eu não acredito. Eu continuo não acreditando. Mas será que esse pessoal que fala isso tem um fundo de razão? Eu não quero acreditar. Que aqui está falando aqui, clientes da GAS conversando. Eu não posso afirmar nada porque o futuro é só Deus que sabe. Pô, mas assim, não tem o menor sentido. Tem, pô, eu não conheço essa senhora como profissional, mas deve ser muito boa. Deve ser muito boa, criminalmente falando. Na área criminal, que é a área dela. Ela ter entrado no processo, alguém colocou. Quando falaram que ela entrou nos crimes de morte, aqui, Cabo Frio e São Pedro, eu olhei assim e vi. É, ela é criminalista. É criminalista. Tentativa de homicídio. Homicídio, beleza. Criminalista. Estelionato, criminalista, pô. Amém. Agora, na recuperação judicial, não dá. Eu sinceramente, eu não, dentro de uma questão processual, eu não estou conseguindo entender essa estratégia, né? Que é uma palavra que parece que não é uma palavra que na sua essência, né? De estrategiar uma situação positiva na condução desse processo todo, me desculpem, tá? Essa palavra, ela não cabe. Eu não sei o que que o Gladson, né, que assinou a procuração, quer. Meirelles, que é para mim a grande responsável disso tudo, eu não sei. Ela botou lá uma certidão de antecedentes criminais, não tendo nada. Mas ela não colocou a lista negra que está lá, dizendo que ela já deu golpe na Venezuela. Ela não colocou isso. Por que ela não coloca? Está lá. Até os realistas, eles já colocaram aí uma vez. E é disso que eu estou falando. Entende? É disso que eu estou falando. E ela sabe disso. Ela sabe. Isso aí já foi noticiado aí para todo mundo. É disso que eu estava falando. E continuo afirmando. Isso eu afirmo. Esse negócio de ser discreta era para a coisa não reverberar para cá. As comunidades criptos lá da Venezuela, Reddit, falam. Tá aí, tá tudo documentado. Se tiver alguém aí do tal do Realistas aí, por favor, recoloque novamente. É disso que eu estou falando. Nós somos clientes da GAS. O dinheiro, o nosso dinheiro, está com a Meirelles. Não adianta ficar me criticando. Eu não estou com o dinheiro de ninguém. Eu não tenho processo contra a GAS. Não adianta ficar me criticando. É uma grande perda de tempo. Se achar que eu estou caluniando, quer ver um lugar legal, faz uma denúncia contra mim. Que aí você vem para o campo, que é onde as coisas têm que ser provadas, né? Aí a gente vê. E o pessoal da mesada, que eu também já denunciei na Polícia Federal, é só entrar com a questão na delegacia, que aí a gente vem pro campo correto. Aí lá a gente vê como é que fica. Tá aí. Eu digo, é mesada. Já apareceu o nome da pessoa, uma, que tem mais, né? Até por uma incorreção minha que eu levantei o papel, neguei o printou, que eu faço denúncia quando eu tenho prova, é no lugar correto. É alguma coisa contra a pessoa ou as pessoas, eu quero saber de onde está vindo esse dinheiro, porque o dinheiro que está beneficiando poucos pertence a todos nós. E eu não vou desistir desse dinheiro. Não vou desistir. Eu estou aqui por mim, pelo meu direito. E hoje, pelos aqueles que não têm voz. Quem não tem voz, não é comigo. Não é comigo.
Eu estou aqui pelos que não têm voz. A audiência do dia 28 e do dia 29, para vocês verem, de repente, todos os processos da Operação Criptos ficaram novamente em segredo de justiça. E não é, alguns estão em sigilo 1, mas a maioria foi para sigilos maiores. Se não foi a defesa da GAS que pediu, que seria só para a gente não ter acesso, para os clientes não terem acesso, né? Então é uma coisa muito pior. Porque se voltou ao sigilo, é porque está acontecendo uma coisa muito pior. Caso não tenha sido a defesa da GAS que tenha pedido. Se foi a defesa da GAS, né, ou dos outros réus que pediram, beleza, é só para os clientes não saberem. Que aí fica aquele negócio, a imprensa sabe, o Ministério Público sabe, a Polícia Federal sabe, a doutora Rosália sabe, e os clientes, como sempre, vão ficar sabendo pela imprensa. Aí, beleza, mas pelo menos, né? Agora, se foi o próprio judiciário que botou em sigilo de novo, isso não é uma coisa boa. Acredita em mim. Vai resvalar para muito mais gente isso aí. E ainda com essa condução incompetente, dissidiosa, que a GAS tem colocado, aí, meu irmão, aí que a coisa vai lascar de vez. Independente da troca de advogado, eu vou continuar esperando a decisão da juíza da recuperação. Para a gente ver o que vai acontecer. E volto a afirmar, a maior vergonha disso tudo são poucos clientes se beneficiando do sofrimento de milhares de clientes. É a tragédia dentro da tragédia. É a tragédia dentro da tragédia. Mas eu vou continuar como cliente que eu tenho direito. Podem querer me calar. Fiquem à vontade. Disposição é o que não falta para mim. Eu sou um homem que creio em Deus. Deus me deu uma espada da justiça e eu vou usá-la até o fim. Principalmente pelo direito daqueles que não têm voz. A minha profissão não é profissão de covardes. Eu não sou nenhum irresponsável. Eu sofro muitas críticas, muitos xingamentos. Não sei por quê, porque eu estou em defesa aqui do meu direito, mas eu não ligo. Porque quando aqueles que se beneficiam do sofrimento alheio me criticam, quer dizer que eu estou indo pelo caminho certo. E vou continuar trilhando. Que Deus abençoe a todos. Vou continuar vigilante. Vou ficar fazendo live todo dia. Eu vou perturbar. Já estou debatendo com o pessoal a data em frente ao consulado americano e também em frente à Polícia Federal. Não foram eles que bloquearam, que agora eles vão ter que resolver para a gente. Agora a Polícia Federal também vai ter que resolver para a gente. Eles não estão ganhando o mensal deles certinho? Vão ter que resolver. Doutor Guilherme, você vai ter que resolver. A gente vai ficar aí na frente da Polícia Federal protestando também. Então, assim, talvez no máximo segunda-feira a gente já tenha a data do consulado americano. E depois também, final de ano é complicado, Copa, depois também já vamos para a Polícia Federal. Vamos fazer de tudo que a gente possa.
Isso não vai adiantar nada, dizia aquele que não tem mais fé. Eu tenho fé. Eu tenho fé que nós vamos vencer. Só que eu tenho que fazer a minha parte. E Deus vai fazer o que é o impossível para nós, seres humanos. Que Deus abençoe a todos, pessoal. A live vai ficar gravada lá no meu canal do YouTube. Vamos seguir firmes e não vamos desistir contra tudo e contra todos que se beneficiam dessa tragédia que envolve os clientes da GRS. Vamos vencer!